To do it as quickly as possible after you have done your skincare and cleanse your face and put on your moisturizer, because foundation always tends to go on a lot nicer if you do that immediately after, as opposed to waiting a few hours like I have. I don't know if the camera is picking up how this looks in person, but in person this foundation looks like my skin, but better. It looks very dewy, very healthy, but not like an oil slick or anything like that. It is setting beautifully on the skin, and the best part is that you can smell. Diz. Então, não vais cá ter? Já te disse que tenho de estudar. Margarida, é sexta-feira. Estudas no fim de semana. Anda lá. Olha, a Eva esqueceu-se do telemóvel aí em casa. Está em cima da secretária dela. Dá para trazer? Já se vê. Onde é que vocês estão? A ir para a casa dos amigos da Eva. Vou enviar-te a localização. É para vir.
Sim. Eva, onde é que estás? A chegar. Bem, não entendes. Estou aqui atrás há meia hora. Desculpa. Não estava com o telefone. Tudo bem? Sim. Estava abafado lá dentro. Estávamos na festa. Cheguei agora. Estava à procura da minha colega de casa, mas não a vi. Se calhar conheces. A Eva. Toda a gente conhece a Eva. Não sabia que ela partilhava a casa. Sim, somos três. E moram juntas há muito tempo? Há uns 2 meses. Desde que vim para Lisboa. Dá para ver que não és de cá. Podes te sentar se quiseres. As festas do João são sempre a mesma coisa. Costumas ver muitas vezes? Sim, mas começo a fartar-me. As pessoas estão meio alienadas, é tudo um bocado estranho. Ah, há sempre um gajo que grita. É sempre o mesmo. Não faço ideia. Desde que mudei só tenho tempo para a faculdade. Se calhar devia sair mais. Porquê que dizes isso? Não sei. Parece divertido. Tu não pareces muito divertida. Margarida! Então, a Joana lá te convenceu. Desculpa. Estavas aqui há muito tempo. Um bocado. Estudaste muito? Nem por isso. O que é que foi? Estás chateado? Bom ver-te. Entramos? Eu tenho que ir para casa. Vim só dizer olá à Joana e entregar-te isto. Mas fica mais um bocado. Certeza que não queres ficar? Tenho mesmo que ir.